Eu acabei de pousar em Florianópolis, aqui em Santa Catarina, e vou mostrar pra você o que fazer aqui em 3 dias. Fala galera, como vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo do César por aí. No vídeo de hoje, vou mostrar pra vocês, gente, finalmente um vídeo completo de Florianópolis aqui no canal. 3 dias do que fazer, onde comer, onde se hospedar, enfim, os maiores atrativos. Já deixa seu like aqui, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Bora curtir Florianópolis juntos. E quem tá comigo nessa viagem? A Jess Andarilhas. Ela tá com um canal, gente, também, então ó, se inscreva no canal dela aqui, vou deixar na descrição o link. E vocês vão ver nossas peripécias juntos aí por Floripa. E, gente, pensa num aeroporto lindo. É esse aqui de Floripa. Ele foi reformado muito recentemente e já ganhou prêmio de um dos melhores do Brasil. Realmente é muito lindo. Bora explorar Floripa. Chegamos em Floripa já como? Comprando chinelo. Obrigado, moço. E trocando no próprio mercado. E, gente, já chegamos nos trocando aqui na casa do Lino Geraldo, porque é o estacionamento para a trilha da Lagoinha do Leste, que é a primeira praia que a gente vai visitar. Essa trilha aqui, ela tem 2.200 metros, aproximadamente 50 minutos, uma hora de caminhada. Vamos ver como vai ser. E para chegar aqui é pela rua Manuel Pedro de Oliveira, tá? Essa é a trilha mais curta, que dura, né, uma hora e pouco, mas tem uma que é mais longa, né, Jessica? Sim, que é Matadeiros. Tem uma vista mais bonita, mas a gente tá com o roteiro apertadinho, então a gente decidiu essa, que é só um subidão com mata fechada. E a de lá é tipo umas duas horas e meia. Então, pra chegar aqui, ó, tem essa subidona. A gente deixou o carro bem aqui, que é o mais próximo possível da trilha. E aqui, gente, ele cobrou da gente R$10 pra estacionar, tá? Mas lá embaixo tem uns outros estacionamentos a R$20. Então isso é uma boa dica, porque é mais perto da trilha. E, enfim, lá é mais perto da praia, da Pântano, né? Pântano do Sul. E aqui é mais perto da trilha da Lagoinha. A gente estamos aqui e vamos fazer essa trilha pra chegar nessa praia. Vem aqui. Olha só, aqui, em teoria, a cheira da Ernestina está meio vaziazinha, quem sabe? Em alguns períodos de mais chuva ela fica cheia. Tá, gente, subiram bastante, viu? Bastante. Agora começando a descer, como que tá aí? Cara, tá foda. Mas ó, já ouço o barulho do mar. Ó, gente, estamos chegando, hein? Já temos vista. Aê! Tá deserta, gente. Ó, sobrevivi bem com o chinelo, só agora no final que ele molhou, mas vou lavar ele no mar. E, gente, aqui também tem de barco, pra onde a gente deixou o carro. Então é o que faremos. Porque ó, a gente levou mais ou menos uma hora e dez pra chegar. Então foi pesadinho, tamo cansadinho, mas valeu a pena. Sempre vale a trilha, agora não tipo, a gente volta no barco. Ó, a temperatura da água, gelada. Porém, pós-trilha, eu só quero dar um tibu. E aproveitando que estamos aqui na Lagoinha do Leste, a gente vai agora subir o Morro da Coroa. Realmente aquilo ali é a coroa. É, gente, essa daqui é um pouco mais puxada, viu? É mais íngreme, né? Olha isso. Mas a gente vai seguir, porque uma das fotos mais bonitas é lá em cima. Olha como ela vem. Bora, Jess! A gente consegue. Meu Deus. A gente fomos salvos por esse carioca que deu água pra gente. Salvou, né? Anjos existem. Ela já tacou na água, já bebeu. Agora dá aqui que eu quero beber, que eu não bebi aí. Gente, sério, momento visão 360, o que vocês merecem? Sério, o visual daqui é muito surreal, porque é uma lagoa com um rio e um mar. Então assim, eu nunca vi isso em lugar nenhum. Lindo demais. É isso, gente, estamos voltando. Aparentemente tinha um caminho que voltava por ali, mas estava a mata muito fechada agora, não tinha ninguém que sabia aí. Então a gente resolveu voltar, o que é mais garantido, né? Voltar para onde a gente veio. E agora a gente vai pegar o barquinho para ir embora. Uma dica, não venha de chinelo. Pra subir foi mais tranquilo, mas pra descer tá escorregando demais. Então assim,
Eu só tô de chinelo porque eu não trouxe tênis de trilha. Eu trouxe um outro tênis que tava muito apertado. Errei, errei. Vocês acham que a gente é trilheiro? A gente não é, não, tá? Ontem a gente tava comendo pizza, não frango com batata doce. E a gente só viaja, não tá mais a cada dia. Se a gente conseguiu, vocês conseguem. A gente viemos em busca de um coquinho, uma água, pra não morrer, né? Aí a gente já vai pegar o barco em seguida. Gente, devo dizer que foi a aguinha de coco mais cara que eu já tomei na minha vida. Foi R$15, a coca foi R$10 e a água 5. Então, se vocês puderem, tragam coisas, bebidas, etc. Porque aqui, querendo ou não, só chega de barco ou com aquela trilha que a gente fez. Então, é bem inacessível, digamos, pra chegar as coisas, né? Então, por isso que é mais caro. Gente, ó, o barquinho pra voltar é R$50. A gente comendo, tá em dois. Eu falei, moço, não dá pra fazer um 80? Ele, não, não dá, tal, tal. Então vamos fechar em 90. Aí ele fechou. Então, pechinchem, quem sabe? Às vezes rola, né? Às vezes não. Hoje tá mais vazio. Aí ele fechou. Tamo no chão. Ó, coletes, tá? Tamo salvos. Meu Deus, cadê a Valina? Ai, meu Deus, eu voei. Aventura, velho. Mudamos de barco pra ficar tranquilo. E aqui ficaremos agora, pra sempre. E a gente, bem aqui na frente fica o barco deles, aquele Arante José, bem ali. Eles usam pra, enfim, fazer a pesca dos peixes, frutos do mar, que é a especialidade por aqui. Olha só, pessoal, que eles servem peixes, tipo essa tainha, olha só como tá bonita. Não vai ser o que a gente vai comer, mas vai pra mesa do lado, eu quis mostrar pra vocês. Chegando a nossa comidinha aqui, olha o risoto vegano. E, gente, olha só, esse risoto é de legumes, tem abobrinha, abóbora, alho poró, brócolis e abobrinha. Olha essa abobrinha empanada aqui. Ah, gente, esse daqui é meia porção, tá? Só pra avisar. Vamos escrever o bilhetinho. A gente vai pendurar também nossos bilhetes ali. Após o almoço, viemos longe, no Monumento Natural Municipal da Lagoa do Peri. Conhecido como Lagoa do Peri. Ah, gente, chegamos aqui. Uma caminhadinha pequena, nem 100 metros a gente andou. E ó, o pessoal toma banho ali. E agora ficou nublado já, né? Mas dá super pra banhar, ó. Própria pra banho, tá escrito bem ali. A gente aqui, além da entrada ser gratuita, tem um lugar pra fazer piquenique, ó. Tem uma pracinha de alimentação, que eles chamam de bosque de alimentação. E tem estacionamento também, que é gratuito. Bom, pessoal, a ideia era conhecer o centro histórico e o ribeirão da ilha, que é onde a gente tá agora, no pôr do sol, e ver o pôr do sol aqui, inclusive, mas chegamos um pouco tarde, não é mesmo? Anoiteceu mais cedo que a gente esperava, mas de qualquer forma a gente veio passear por aqui e jantar também. A gente vai ser a paróquia Nossa Senhora da Lapa, e aqui, nesse bairro, tem algumas casinhas nesse estilo aqui, que é bem histórico mesmo, né? Então eles chamam de Centro Histórico de Ribeirão da Ilha. E ó, gente, aqui os restaurantes são nessa pegada aqui, ó. Um mais bonito que o outro. E claro, com o pôr do sol, essas casinhas aqui e essa praça, que é a Maria Francisca da Silva, ficam com uma outra vibe, né? Devem ficar. Imagino que seja bem legal vir aqui no pôr do sol. Então fica a dica aí pra vocês. Essa loja também é uma dica pra vocês, que é uma cafeteria que tem doces portugueses. Recomendaram bastante pra gente. Aqui, gente, Floripa é muito conhecida pelos frutos do mar, pelas, né, ostras, mariscos. Tem muito restaurante que oferece esse tipo de iguaria, né? Os frutos do mar em si. E é muito gostoso. Quem gosta, come muito aqui. Ama, de paixão. Inclusive, esse é um dos restaurantes mais famosos que oferece ostras e frutos do mar. Ele é bem bonito. Tem um deck cheio de luzes ali pro mar. Ah, gente, a nossa escolha pro jantar é aqui no Rancho Açoriano, que é esse restaurante que chama muita atenção logo que você chega no Ribeirão da Ilha, porque é muito lindo. Falam que é muito gostoso, bora provar. E a gente aqui também tem um deck vibezinho que eu achei demais, com as luzinhas e tal. Muito gostoso aqui. De entradinhas pedimos aqui, ó, uma casquinha de siri,
que veio bem diferente, ela veio no Siri. Normalmente você tá acostumado com casquinha que vem na Concha, não sei porquê, né? Também, se esse é o comum. Coquetéis sem álcool e pastel de bacalhau, que falam que é muito gostoso aqui também. E para complementar as entradas, um bolinho de bacalhau. Vamos ver se é gostoso esse bolinho. Chegaram aqui nossos pratos principais. Gente, o tamanho desses pratos. Eu pedi aqui um garopa, um filé de garopa, que é um peixe com crosta de castanha e creme de pupunha, e vem com legumes e arroz, salada, muita coisa. Essa é a porção individual. E esse é um soufflé de legumes, que também é uma porção individual gigantesca. Quero ver a Jess comer tudo isso. Gente, viemos direto pro nosso hotel, que é o Praia Brava Hotel. Eu já tô mostrando o quarto pra vocês, que é como se fosse um apartamento. Olha isso, o tamanho dele. É muito, muito gostoso. Tem até uma varandinha ali, ó. Muito chique, ó, o banheiro. Olha esse box. Achei muito chique. Ó, gente, esse é o nosso hotel aqui embaixo. Bom dia, inclusive. A gente vai tomar café da manhã agora. A gente tá tomando café da manhã rapidão. Porque tá um céu muito azul. A gente tá com medo de nublar e chover que nem ontem. Então a gente tá comendo aqui pra poder pegar um dia lindo. E depois eu mostro mais o hotel pra vocês. Só mostrar a piscinona aqui pra vocês antes da gente dar no pé. Olha que delícia. E o mar tá bem ali na frente. Essa Praia Brava já fui uma vez, é uma delícia. Tem até toboágua, agora que eu percebi. Bom, e hoje é dia de conhecer a área central da ilha. Então a gente dividiu o dia 1, né, lado sul, região sul. Hoje vai ser centro e amanhã um pouco mais do norte. Então estamos aqui já no mirante da Lagoa da Conceição. Tem vários mirantes pra lagoa, a lagoa é gigantesca. Olha só esse, que lindo. Tcharam! Apresento-lhes a Lagoa da Conceição. Ali dá pra ver as dunas, ó. Viemos agora aqui na costa da lagoa. A gente vai pegar um barquinho, a gente vai fazer um passeio de barco agora. Aqui na costa da lagoa também tem vários restaurantes. Enfim, pra chegar aqui, você vem pela ponte da lagoa, Avenida das Rendeiras, tá? Essa é a localização. E nesse passeio a gente ainda vai fazer uma trilhazinha, tem uma cachoeira, então mostra tudo aqui. Aliás, deixa eu aproveitar e falar que se você tá curtindo esse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos e me segue lá no Instagram, que é César por aí, que tem muito mais dessa viagem. Gente, esses são todos os lugares que o barco para, tá? A gente vai parar no 16, que é onde tem a cachoeira, mas esses do final tem restaurante, para quem quiser, né? E a gente sai bem daqui, então várias paradas e o pagamento é com Pix ou dinheiro, R$25 e de volta. Esses são os horários, mas normalmente, ó, por exemplo, agora ia sair 11h30, mas ele vai sair às 11h porque tem já gente suficiente pro barco. Então é isso. Tá passando meu protetor aí? Chegamos aqui na Costa da Lagoa, é um bairro, né? Chama Costa da Lagoa, fica justamente na Costa da Lagoa. E aqui tem vários restaurantes, tem a trilhazinha que vai pra cachoeira, a gente vai pegar ela agora. Tem artesanato local também, tem uma escola até, inclusive. E a gente atrás do restaurante Lagoa Bonita, logo à esquerda, você pode virar que já atrás da casinha amarela tem uma escadinha que já dá na trilha. Então, tranquilo pra encontrar. A gente aqui em cima já tem as lojinhas de artesanato. Tem uma grande de artesanato, tem um postinho de saúde, inclusive. Aí você vira à esquerda, subindo, vira à esquerda. Depois à direita, na sorveteria. Passa a pontezinha. A gente, essa é a trilhinha, mas é bem mais tranquila que a de ontem. Essa daqui é 10 minutinhos. Chegamos, ó. Ela é maior que eu pensei, achei que era uma cachoeirinha menor. Tem um poção aqui, ó, pra nadar. A gente, gostamos desse rolê aqui, viu? Ali é bem gostoso pra tomar banho. Subam, se vocês vierem, subam até aqui. E é gratuito, né? Então, gratuito até injeção na festa. Mas foi legal, a gente curtiu, né, Jeff? Cara, eu curti muito. Achei que vale muito a pena, porque é uma trilha de 200 metros. Bem fácil. É muito tranquilo. Ó, a gente, estamos seguindo pro restaurante agora, mas resolvemos dar uma passadinha na loja.
de artesanato. Tem de tudo aqui. Vale a pena dar uma passadinha, uma olhadinha. E a gente aqui tem realmente opções de restaurante para todos os gostos, todos os bolsos. Tem desde mais acessível até um pouco mais sofisticado. A gente vai no primeiro de todos, que é o Lagoa Bonita. Decidimos escolher essa mesinha aqui. Nada mal, né? Ó a vista. Ó, gente, já chegaram nossas entradinhas aqui. Um pastel de queijo e um de siri. Eu nunca comi pastel de siri. Vamos ver se é gostoso. E chegou a nossa comida aqui. Pedimos metade frango e metade carapeva. Esse peixe carapeva, ele só dá em 5 lugares no Brasil. E aqui é um deles. Vou provar. O moço falou que parece um robalo, assim, na textura e tal. Vamos experimentar a pimenta da casa. Nossa, acho que eu pus muito... Ele falou que é suave, vamos ver. Agora tem que ser suave. O tempero do peixe já tá muito bom, gente, sério. Saborosa. É bem tranquila mesmo. Começou a pegar agora só, mas nossa, bem de leve. É realmente só o sabor dela. Tá muito bom. A gente encostou no ponto 16 e já sabe. O restaurante tá bom. Super familiar, os garçons são filhos e sobrinhos da moça que cozinha, da cozinheira, que tá de mão cheia, tá tudo muito gostoso. E agora a gente vai voltar lá pra lagoa pra fazer um outro passeio, então ó, fica de olho. Agora a gente vai conhecer as dunas da Lagoa da Conceição, vai fazer sandboard. Se você nunca viu um sandboard, você vai ver agora. Eu pagando mico por lá, e a gente tem uma empresa aqui que vai fazer o sandboard, que é a Lagoa Sandboard. Eles fazem, além de outros passeios de barco por aqui, eles têm sandboard aqui. E tem várias entradas, tem a entrada das dunas da Lagoa da Conceição, tem a da Praia da Joaquina, e tem mais uma outra aqui, qual é o nome? Não vou lembrar. Mas tem três. Tá ventando demais hoje, mas é bem bonito pra apreciar, assim. Além de, lógico, fazer o sandboard, que é R$30 por uma hora. Só tô fazendo ali ainda. Já fiz vários, caiu umas de vocês, mas deu certo. O vento que tá hoje, meu Deus, pegou pior de tudo pra fazer. Ó, mas deu certo. A Jess fez o sentadinha, né, Jess? Eu fiz não, eu caí. É só isso. Mas ele arrasou, tem provas. E a gente aqui, em volta da lagoa, tem vários restaurantes. Tem como fazer stand-up paddle também, tem vários passeios, tem muita coisa pra fazer aqui em volta. E a gente tá indo agora, pessoal, na Praia da Joaquina, que é uma das mais bonitas da ilha, segundo algumas opiniões, né? Eu nunca vi, nunca fui, vamos ver como é. Estamos agora aqui na Praia da Joaquina e tem um estacionamento bem pequeno, gratuito. Mas tem um estacionamento pago ali, ó, que é R$5. E, nossa, ainda bem que o dia ainda tá bonito, ó. Choveu um pouco, mas abriu de novo, então bora conhecer a praia. Olha só que praia linda, gente. Eu não fazia ideia que era assim, anexa as dunas. A praia já do lado, né? Acaba as dunas, começa a praia. Não sabia que era assim. A gente daqui de cima, do lado esquerdo, nas pedras, dá pra ver a Pedra Careca. O pessoal tirava os mariscos dela, ela ficava careca. Você só via a pontinha, a cabecinha lá da praia. O pessoal chamava de Pedra Careca. E as dunas lá também, dá pra ver daqui. Aproveitamos o visual aqui da Praia da Joaquina pra vir no restaurante da frente da praia e tomar um açaí. Olha esse açaizão. R$20 esse açaí. Como pra ir no banheiro pagava R$2, a gente decidiu pegar um açaí de R$20 pra usar o banheiro. Olha só que gênio. Tô mostrando pra vocês que é o Recanto Maurílio que a gente comeu aqui na Praia da Joaquina. E o tempo tá muito lindo. Tá muito bom. Vamos atrás do Porto do Sol agora. Nós chegamos aqui no mirante da Praia Mole. É um mirante que eu vim quando criança, eu lembro daqui. Aqui com a minha tia, com a minha mãe. Olha que bonito que é. A gente aqui só paga o estacionamento, que é R$5, e paga o banheiro, que é R$1. Segue sendo R$1. Quando eu vim, há 10 anos, era R$1. Então, pelo menos isso não mudou. E aqui é bom pra quem quer ter um outro visual da Lagoa da Conceição. Olha só. Eu, particularmente, prefiro esse mirante. Quando o sol se põe ali, termina de se pôr, na verdade. Vou mostrar pra vocês um pouco daqui, ó. Tem tipo uma lojinha de artesanatos, uns artesanatos bem diferentes. E tem também uma cancha
cafeteria. Então você pode usar as mesas se você consumir na cafeteria. E aqui no piso superior tem uma loja de cristais. Vou mostrar alguns cristais para vocês. A gente até estava seguindo para o nosso próximo destino, mas olha esse céu. A gente teve que parar aqui na lagoa para fazer fotos, vídeos, enfim. E voltamos aqui na Lagoa da Conceição, do ladinho de onde a gente pegou o barco de manhã. Como eu falei para vocês, tem vários restaurantes e bares aqui em volta da lagoa e a gente resolveu ir no Layback Park. Agora aqui tem uns food trucks, tem uma vibezinha, música ao vivo, enfim. Bora lá. A gente aqui, essa é a vibe. Tem vários restaurantes diferentes, tem desde comida mexicana até comida árabe. Tem pizza, tem lanche, tem crepe, tem de tudo. Ó, tem chope, tem até loja de flores aqui. E aqui atrás tem uma pista de skate, olha que irado. Você ainda pode fazer sua tatu ali em cima, né? Ó, até as 10. Esse aqui do lado da pista de skate é até uma loja com as roupas de skatista, enfim. Ah, gente, optamos então pela pizza, que chama Piazza. Essa pizza quadrada aqui, ó. Paramos aqui pra comer. E pedimos de abobrinha. Quanto que foi? 32, né? R$32. Essa é a grande. A gente vai dividir que a gente não tá com muita fome. Os sucos deu 52. Isso, é R$10 cada suco. Frutas vermelhas e abacaxi. É isso, gente. Essa noite acabando assim, ó. Com essa lua e a lagoa. Bom dia com essa vista do nosso quarto do hotel. Muito feliz de ter pegado todos os dias assim, ó. Hoje a gente decidiu explorar o norte da ilha, que é onde tem várias praias muito lindas também. Então é por isso que a gente escolheu esse hotel, porque, né, terceiro dia a gente ia ficar por aqui mesmo. E vou mostrar pra vocês. E aí, gente, assim, esse hotel fica mais ao norte, bem afastado lá do centro. É uma ótima opção pra quem quiser curtir as praias aqui do norte. Então, vocês não vão me xingar depois de ficar aqui, depois ter que ir pro centro, não sei o quê, porque é mais longe. Mas é, ó, do lado de praias paradisíacas, por exemplo, a Praia Brava, que é uma das minhas favoritas. Mas, ó, pra vocês terem uma ideia, esse é o Praia Brava Hotel. E aqui já é o acesso à praia. Então, é realmente uma caminhadinha de 300 metros, não é isso? Ó, gente, ela é linda assim. Um tom de azul. Muito bonito. E outras trilhas que levam ao Pico do Morro, enfim, tem. Nossa, tem várias. Um exemplo é a trilha do Morro do Rapa, que aquilo lá foi toda revitalizada recentemente, então aparentemente está bem legal para fazer. Aqui, gente, em frente à praia tem uma pracinha e ali atrás tem um lugar que tem food truck. Então a noite é super badalada, super gostoso ficar por aqui, sair para comer e tal. E essa é a orla, né? Então vai até lá o nosso hotel. A gente tá vindo aqui na praia da Lagoinha, da Ponta das Canas. Uma praia que eu já vi uma outra vez também com os meus pais, gostei muito, bem gostosa. Bom, gente, aqui na praia da Lagoinha, essa é a vibe. Tá bem cheio, hoje é quinta-feira, mas é dezembro, então já se esperava. A gente parou aqui no restaurante Vento Sul, você ganha uma caipirinha quando você chega. Então a gente foi muito convencido a sentar aqui por causa da caipirinha. E a Jess tá comendo um milhozinho. E a gente aqui é assim, o mar é bem tranquilinho, as ondas são bem baixinhas, então a praia é muito boa pra quem tem crianças. A gente aqui no cantinho direito da praia tem um riozinho, uma paisagem bem bonita pra tirar foto, quem gosta. A gente vai tirar foto ali naquele outro canto também. Ó, pensadorando assim com o tripé, muitas coisas. Mochila, drone. Normalmente esses cantos da praia são bonitos pra tirar foto porque fica com umas piscininhas lá atrás, com uma cor mais bonita. Essa é a ideia. A gente, essa praia aqui também é uma das que mais lota, porque é uma das que mais tem estrutura. Tem muitos restaurantes ali na orla, né? E aí o pessoal fica tudo sentado pra cá, consumindo nos restaurantes. Estamos indo pra mais uma praia do norte, mostrar uma última aqui pra vocês. Só pra dizer, a gente pagou R$20 no estacionamento aqui. Tem poucas vagas na rua, então tem que parar o estacionamento, não tem jeito. Mas enfim, é isso. E a gente, essa é a praia da Cachoeira de Bom Jesus. Muito mais tranquila, com menos movimento.
tem apenas, né, quiosquinhos aqui, mas é daqui que sai o barco pirata. Tem, tá vendo a quantidade de navio pirata ali? Esse é um passeio aqui em Floripa que é bem famoso, inclusive. Ah, pra acessar aqui essa praia é só parar em uma das ruas que vem até aqui. É. Antônio de Lisboa, a gente vai almoçar por aqui, um almojanta, né, porque são 3 da tarde, mas falam muito bem nesse bairro. Bom, chegamos em Santo Antônio de Lisboa, como vocês viram aí, tem uma orla bonitinha, tem uma igreja histórica, tem vários restaurantes e a gente escolheu o Seu Antônio para comer, então bora lá. Olha a vibe desse lugar, é muito gostoso. Claramente pegaremos uma mesa aqui fora, né? Iniciaria esse banheiro, ó. Além de uma arte lindona, olha essa vista. Muito lindo. Chegaram nossas entradas aqui junto com os drinks. A gente pediu o pastel de brie com geleia de pimenta, bolinho de carne seca que acompanha o molho rosé. Temos um Moscow Mule e o meu drink aqui que o barman que inventou. Na verdade, R$36, R$32, R$30 e esse daqui vamos descobrir mais tarde, mas é por aí, R$30. De prato principal, eu pedi aqui um entrecô na farofa de alho com aligô de batatas, aí vem cebola, tomatinho. E a Jess pediu um risoto de limão siciliano, que vem normalmente com camarões flambados, mas ela é vegetariana, então. E tudo isso com essa vista bem aqui, ó. Surreal. Vem, sério. Que prato foi esse? Olha só, a gente pediu o Grand Gâteau e ele monta na hora, gente. Surreal, olha isso. Gente, olha a sobremesa, sério. A gente tava filmando aqui a montagem do Grand Gâteau e ela pediu o pote, que é um creme de Nutella com ganache de chocolate, cookies, bolo de chocolate e amêndoas. E eu queria mostrar pra vocês só os principais aqui da casa. Tem muito peixe, frutos do mar, né? Pra quem gosta, tem polvo. Tem vários pratos desse sentido, como vocês estão acompanhando o vídeo, vocês viram que a gente não ama isso, né? Mas tem muita opção dessas. E esse foi o entrecô que eu pedi na farofa de alho. E ela pediu esse daqui, só que sem o camarão, né? E agora a gente vai atacar aqui a sobremesa. E ó, gente, uma dica aqui de Santo Antônio de Lisboa é vir pra ver o pôr do sol. Como a gente tem um voo daqui a pouco, a gente vai ter que ir já já. Mas fica a dica pra vocês, se querem aproveitar. Deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. E segue lá no Instagram, como eu falei, vai ter mais vídeos lá. A gente se vê.